e chego à conclusão. Tudo que era velho, ia levando pedra assim, ó. Daí chegou, vamos não me meter. Daí chegou, aí eu falei, presente vivo pra eternizar o amanhã. Medo, vida, voz no coração. Só voz for ouvida, voz no coração. Medo, vida, voz no coração. Só voz for ouvida, voz no coração. Ônibus quebrou. Nós estamos no meio da BR-16. Você já se banhou na queda de uma cachoeira, sentindo a sensação. E o ônibus quebrou. Mas logo vamos resolver o problema. Você acha que tem conserto no ônibus? eu quero a minha mãe. Você acha que tem conserto? Não tem conserto. E isso aqui que é? É uma mancada. Olha o branquinho aí, Estamos aqui. Você acha que tem conserto no ônibus? Tem. Tem que ter. Tá bom. Estamos à espera de tarde. Por favor. Você acha que tem conserto no ônibus? Sem palavras. Vamos ver aqui Bancada, isso aí. onde nós estamos. Isso é uma mancada. Isso é dica de mulher e dica do dia. Fala aí. Isso é dica do dia. Vamos falar. Dica da mulher do perto. Tem mais? Tem dica de mãe também. Dica de mãe. Dica da mulher do Zezinho. Tá louco? Vamos ver, olha lá. Olha o perto. Lá em cima, o perto. Olha aqui. Lucas, morrendo de frio, ó. Cara, nem Eu não consigo. Marcelo, onde vai arrumar? nós estamos à espera de um milagre. Vai acontecer um milagre. Tá o ônibus quebrado. Plantação de maconha lá, ó. Plantação de maconha. Olha lá. Miltinho vai se jogar. Ô Miltinho, aqui que é o esquema, hein? Você acha que vamos consertar o ônibus? Vamos? Que mais ou menos que hora vamos sair daqui? Ainda chega amanhã de manhã. Da noite, né? 11h30 da noite. Tá certo. Vamos voltar pra casa. Vamos voltar. Vamos voltar pra casa de moto ainda. Copiar, mano. Tá um frio desgraçado aqui. Conseguiram o sinal lá? Sei lá, cara, de porra. Parece que não ela vai se purificar. Só tem 3 km, o celular não pega. É só você pensar no bem. São mais ou menos 3 km para nós andar, aonde pega o celular. Reginaldo com frio, ele veio carregado na roupa de cor. Olha lá, bonito. Tá com frio, né, tio? Nilton, atrás do paraíso, olha lá. Tá um frio desgraçado. O dia tá em busca da pilha perdida. O perto, atenção. Isso é praga na mulher do perto, mano. A Betão tá começando a chover. Perto no pronto documento, aqui perto. Futuro nada sabemos. Vamos andar. Mas sabemos da nossa Estamos andando. condição. Podia ter ficado em
Arthur, que é o nome dele? Isso. Ei, tem como tu ligar pra ele? Fala pra ele que primeiro a embreagem ficou no fundo e aí depois engata, mas o carro não anda. Parece que tá sem ar a embreagem. O que eu posso fazer pra chegar na mecânica? Entendeu? Primeiro aí. Você fala no mecânico aí, é melhor e pergunta. Primeiro a embreagem do ônibus ficou no fundo. Pra voltar eu puxei com o pé. Entendeu? E segunda, fala pra ele que engata a marcha, mas o ônibus não anda. Eita vontade de querer viver um final de tarde depois do rolê, só esperando a brisa chegar, junto com as estrelas e aquele luar. Oh, yeah. Um final de tarde depois do rolê, só esperando a brisa chegar, junto com as estrelas e aquele luar. Aquele luar. Domingo, dia 12. O ônibus continua quebrado. Veja a situação dos meninos. Ali é Henrique. E é Miltinho. Vamos até lá. Não dá pra ir até lá. Beleza? Chegar e ver que as ondas estão rolando. A melhor coisa é poder. O ônibus continua quebrado. São Paulo, ali bem perto do mar. Chegar e ver que as ondas estão rolando. Oh, yeah. A galera viola, praia, fogueira. Aqui é o rosto da galera. Tudo animado pra caramba. Aí. Telão, aí. Eita, não. Caminhão passando. Irineu ali, ó. Tá de bom. Ângelo. Todo mundo animadão. Pelo lá da mãe. Irineu. Vai, se encontra aqui. Hã? Pô, vi que zebra, cara, lá. Puta que pariu. Tem como tá? Tem como Muita tá? barra. Tá 15 minutos. Terecão. Vira. O que é isso? Passamos a noite aqui. O 8º dia aqui. Agora de Corupá, cara. Essa música vindo da hora, né? Não viu, né? O quê? Usando de bateria. Temos umas piruras ali. Ah, meu Deus. É doido. E aí? Meu pique, ó. Mata! Tem uma cama aí? Tá cara, se para de novo. Não para, né? Ô, pagar. Nossa, agora. O quê? Tá na hora do rango lá. No boi do rolete. Cicatriz no peito. É, deixa aí. O Rex tá mal. Reginaldo tá ruim? O que tem? Ele tá no diarreia. Crônica e só com diarreia. Ele tava esperando com a cerveja e vinho ontem. Caramba.
Não mesmo. Bebeu sem comer nada. Shampoo de vinho ontem. Carne, você tá, né? Porque lá no Haiti é legal também. Eu coloquei no lugar por causa do pai. Vivo no mundo de todo dia as pessoas estão morrendo. A fome está cobrada. De tristeza, no fim de toda verdade. Você acha sua liberdade, amigo, eu sigo os exemplos do meu mestre. Não me venha com essa Ô Rick, amigo, eu sigo tem você e Milton. Agora vai. Agora você consegue armar. Caminhãozão, ó. Olha. Hoje tá louco pra ir na boleia desse caminhão. A boleia do caminhão. A boleia é o cantinho da orgia. Ah, isso não gostaram, viu? Essas daqui estão muito acabadas já, eles não querem mais. Ei! O ônibus já foi arrumado, agora nós vamos embora pra casa. Tchau. a milhas e milhas distante do meu amor. Será que ela está me esperando? Fico aqui sonhando. Eu voo alto, chego perto do céu. E é quando eu saio à noite, vou andando sozinho. Mas eu não entro em qualquer barra, só sigo o meu caminho. De repente rola uma canção, ela me faz lembrar você. Eu fico louco de emoção, já eu não sei o que vou fazer. Estou a 2 passos do paraíso. Estou a 2 passos do paraíso. Estou a 2 passos do paraíso. Não sei por que eu fui dizer bye bye. Yeah. Não sei por que eu fui dizer bye bye. Longe de casa há mais de uma semana, a milhas e milhas distante do meu amor. Será que ela está me esperando? Eu fico aqui sonhando. Eu voo alto, chego perto do céu. É quando saio à noite, vou andando sozinho. Mas não entro em qualquer bar, só sigo o meu caminho. De repente rola a canção, é o que me faz lembrar você. Eu fico louco de emoção, já eu não sei o que vou fazer. Estou a 2 passos do paraíso. Estou a 2 passos do paraíso. Estou a 2 passos do paraíso.
por que eu fui dizer bye bye. Não sei por que eu fui dizer bye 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 bye.